Você sabe o que é o flutter? Oi, eu sou o Rafa Serafim e para mais drift, curiosidades ou cultura automotiva já me segue que é de graça. Muita gente me pergunta qual é a válvula de alívio correta para fazer esse som que todo mundo ama. Só que na realidade não existe uma válvula certa para fazer isso porque esse som é causado pela falta da válvula. Explicando de um jeito simples, a primeira coisa que você precisa entender é que a válvula ela tá ali para liberar o ar que sobra depois que você para de acelerar num carro turbo. Então quando você solta o acelerador e a borboleta fecha, o ar que não entra na admissão escapa para a atmosfera pela válvula de prioridade ou válvula blow-off. Mas esse som na verdade só é possível quando você retira essa válvula de prioridade e quando você soltar o acelerador e a borboleta de aceleração fechar, o ar que fica entre a admissão e a turbina não vai ter por onde escapar. E como a turbina ainda vai estar girando por mais que você solte o acelerador, a pressão dentro desse tubo de admissão vai ficar maior do que a pressão fora e o único caminho que o ar vai ter para passar vai ser pela turbina. Então esse som nada mais é do que o ar retornando para a turbina, freando e invertendo o fluxo de rotação do rotor. Em outras palavras, esse som que todo mundo ama é o ar voltando pela turbina e freando ela. Só que embora faça esse som maravilhoso, uma desvantagem muito grande é que como você tá dando uma porrada nas lâminas da turbina, vai reduzir bastante a vida útil dela. E aí, será que vale a pena? Particularmente eu acho que vale. Ah, e lembrando, para fazer aquele flutter bem alto, tem que ter o intake com o filtro e o intercooler bem parrudo para aumentar a área e facilitar o fluxo de retorno do ar. Então, na realidade, qualquer carro turbo pode fazer o flutter. E aí, ficou alguma dúvida? Comenta aí que eu quero saber.